E sabe o que é legal, Ria? Assim, eu comecei a perceber isso até na rua, quando eu ajudava, quando eu fazia mais eu de um ali, pegava na rua, pegava ali. Eu comecei a perceber que quando você faz isso, por exemplo, num lugar que tem um monte de gato, tal, eu pegava um, conseguia uma adoção, onde eu fazia yoga, lá no Jardim Botânico. Pegava outro, conseguia uma adoção. Os seguranças do lugar, você sentia que isso mudava o olhar das pessoas pro bicho. Então, acho que tudo de bom que a gente faz na vida, não só com bicho, você, além daquela atitude de ser legal e ser boa e trazer coisas boas, ela também traz uma influência sobre os outros, que olham aquilo e falam, olha que legal. Começa a pensar, eu acho que eu também Podia fazer alguma coisa, podia fazer é. alguma coisa e até muda o olhar para aquilo.